O evento Pesquisa e Desenvolvimento de Tecnologias para Tratamento de Água aconteceu na tarde de hoje. A série de palestras faz parte das comemorações da Semana do Meio Ambiente aqui na Fevale. O evento começou com a palestra do professor Gerardo Molina, da Universidade de Santiago do Chile, sobre a eletrodiálise reativa na indústria mineral do cobre. Referência na área, ele também atua como consultor especialista da Organização Mundial de Saúde das Nações Unidas. Em projetos anteriores. O professor diz que essa é uma oportunidade de compartilhar experiências e trabalhar em conjunto entre a Universidade de Santiago e a Fevale. Junto entre a Universidade de Santiago de Chile e a Fevale. A atividade gratuita e aberta à comunidade trouxe a importância de questões ambientais e do tratamento de água, complementando o conteúdo que os alunos aprendem na sala de aula. O engenheiro civil, ele se envolve muito nesse tipo de trabalho com projetos de estações, então isso visa buscar um novo método de tratamento para as águas, né? Isso é muito importante, tanto para a civil quanto para a meio ambiente, a engenharia de meio ambiente. E a gente está sempre tentando se atualizar. Nós estamos diminuindo o abismo entre o conhecimento científico e o poder executivo poder aplicar, não é só a teoria, é a parte prática. Eu acho que isso é fundamental, é a atual realidade que nós precisamos para a nossa vida. Luciana está no seu primeiro ano de doutorado em qualidade ambiental. Ela foi convidada a apresentar o projeto dela sobre tecnologias limpas no evento. Ele trata então a água para abastecimento público. E o diferencial dele é que ele trata o esgoto, que não é comumente utilizado, porque esses processos de separação por membranas já são amplamente utilizados em tratamento de água, tratamento de efluente para reuso industrial.